queridos, tudo bom com vocês? Aqui é o Hades e estamos de volta para mais um vídeo. E hoje vamos falar aqui, né, chegamos na metade do ano, na verdade, 2024. E eu quero falar aqui dos melhores jogos até agora, né, desse primeiro semestrezão aí. Que eu joguei e que eu gostei, né, joguei todos. Então vamos falar desses games aqui, lembrando, né, que são jogos que me impactaram ali positivamente, né, mas na minha opinião. Não tô pegando critério de notas, nada do tipo, é mais opinião minha mesmo desses games, tá? Então sinta-se livre pra deixar aqui nos comentários, né, jogos aí que você gostou de jogar esse ano que não estão aqui, pode ser até que tenha jogos aí que eu não conheço, né? Então deixa aí nos comentários também. Então deixa o like, se inscreve no canal e vamos nessa pro vídeo. Este vídeo é oferecido pela Global Cards. Os melhores games e gift cards para Xbox você só encontra aqui. Se você quer gift cards com 5% de desconto, por exemplo, de Xbox, você consegue aqui. Diversos jogos também com desconto na Global Cards tem. E também você pode conseguir o seu Game Pass Ultimate aqui na Global Cards. Então, clica aqui na descrição e vá conhecer a loja imediatamente. Bem, vamos começar com ele, Prince of Persia The Lost Crown. O jogo do Prince of Persia que chegou numa versão plataforma, né? E Metroidvania. E esse jogo ele chegou e foi uma ótima surpresa pra mim. Infelizmente ele não vendeu tão bem quanto eu gostaria, porque eu queria que esse jogo recebesse um pouco mais de reconhecimento. Mas eu confesso que esse jogo me alegrou muito, eu gostei muito dele. Ele é fluido, ele tem um combate muito bom, ele tem combos muito bom. Ele tem uma dificuldade muito bem feita, assim, né? Um nível de dificuldade muito legal, equilibrado, mas ao mesmo tempo tem suas dificuldades. Ele tem as sessões de parkour, a movimentação do personagem, os mapas. Esse jogo aqui, pra mim, cara, ficou ótimo, cara. Um título excelente. Se você ainda não conferiu, vale a pena você dar uma olhada nele aí, né? Porque eu achei esse jogo muito bacana. E embora muitos queriam Prince of Persia 3D ali, 3D no molde 3D, porque se é 3D, não plataforma, esse aqui eu achei que ficou muito bom. Ele me surpreendeu muito bem. Tá? E foi uma ótima pegada aí pra voltar o Prince of Persia, que é uma franquia que, né, foi meio que substituída pelo Assassin's Creed aí. Então, bacanudo esse jogo aí, recomendo bastante. E aqui vamos pra um, cara, que esse jogo me divertiu pra caramba. Ele é um Souls-like, que é o Another Crab's Treasure, só que ele é um Souls-like tão soft, eu poderia dizer, que é meio que até um Souls-like, dá pra brincar e chamar de um Souls-like pra todas as idades. Porque ele é meio que um Souls-like plataforma, né? Ele tem sim suas dificuldades e tal, mas não é o foco dele ser muito difícil, mas ele tem muitos desses elementos Souls. Só que ele é um jogo muito descontraído, de certa forma. A história dele eu achei legalzinha, né? Mas ele é bem descontraído, porque ele é meio brincalhão mesmo. Então você tem um caranguejo e você tem misturas de plataforma, mas um combate meio Souls-like ali, né? Baseado em esquiva, em cadência, etc, né? E você tem as conchas que você utiliza, que ela é lixo que tá no mar. E o lixo que tá no mar é muito legal porque tem várias paródias de produtos reais, né? E na história os personagens ele usa um lixo que tá do mar como se fosse algo de status pra ele, né? É meio irônico. Então, quanto mais lixo a pessoa tem ali, é como se a pessoa fosse de um status alto, dependendo do lixo que ela tá usando. É muito louco. E aí você precisa procurar um mapa de um tesouro pra você pegar sua casa de volta, porque ela foi pego ali por um cobrador de imposto. É muito interessante. E você usa o lixo como concha no seu personagem, né? E cada concha tem seu efeito, tem algumas habilidades. No geral, cara, um jogo muito gostosinho de jogar, muito divertidinho, assim, aquele jogo que você pegar pra jogar sem muito compromisso, sem você brincar, que eu acho que ele vai ser mega divertido, então ele me surpreendeu positivamente bem, acho que vale a pena aí dar uma olhada. Unicorn Overlord, esse jogo aqui é bem esquecido e ele tem um grande problema pra mim, que é a falta de legendas PTBR, porque esse jogo aqui, ele é fenomenal, ele é um RPG, só que ele é um RPG mundo aberto, né? Só que o combate dele é um combate meio automático Final Fantasy XII. Então, você entra no combate, você tem muita classe, você tem muito personagem, é coisa demais, é muita coisa, né? E você tem muito, você monta seus grupos de guerreiros ali e você combate num combate tático, né? E a batalha ela é meio que automática, então você entra na batalha, você vai lutar, mas ele vai fazer todos os movimentos automáticos. Só que você vai lá no menu de configurações e você configura o que você quer fazer. Então você fala, ah, o ataque desse personagem vai priorizar inimigos desse tipo. Igual o Final Fantasy XII pra quem jogou. A história dele é muito legal também, achei bem bacana, os personagens são legais. E se você é um daqueles caras que gosta de ficar customizando pares, vai falando, putz, será que essa classe aqui, combando com essa daqui, é tanta classe, fica estudando o jogo assim, é um tipo de jogo que eu gosto de fazer isso,
Ouvir o Record of the Lost provavelmente é um jogo pra você. Infelizmente é um jogo que não está traduzido, a não ser, né, que você consiga por meios não oficiais, dá pra você traduzir ele, mas infelizmente não tá, cara, e ele merece, né, merecia essa atenção, que eu acho que é o ponto que afasta ele, porque ele é um jogo facílimo de recomendar, ele foi muito divertido, eu fiquei vidrado por horas nele até acabar, falar, beleza, acabou, agora vou fazer outra coisa. Power World, né, Power World foi, cara, um joguinho que me impressionou muito positivamente, um dos maiores sucessos de 2024, e eu acho que o Power World vai ser um dos maiores sucessos por muito tempo. Acho que só GTA pra bater, isso em questão de público, Power World foi um sucesso surreal. Eu não lembro de ter visto nada desse tipo, assim como um jogo indie, da forma que ele apareceu. O Baldur's Gate, ele quebrou ali um pouco a expectativa e tal. Só que Power World foi mais surpresa que o Baldur's Gate pra mim. Que o Baldur's Gate, a galera começou a cozinhar ele um pouquinho antes, falando, ó, é muito bom, é muito bom. O Power World saiu, e aí nos três primeiros dias que a galera começou, opa, isso aqui é legal. E o negócio estourou. E o Power World é muito legal, né, embora ele tá em alfa, beta ali, ele é um jogo de Pokémon com sobrevivência, crafting e armítias. É basicamente isso. Divertido, né, bem ali, legal de jogar, bacana. Você pode jogar co-op com amigos, etc. Foi um jogo que me impressionou bastante, ele não tem nada de, oh, que jogo inovador, nada do tipo, mas o conjunto que ele utilizar de Pokémon, os craft, da forma que ele utiliza esses bichinhos que são os paus, né, ficou muito bom, então o sucesso dele pra mim foi merecido, porque ele trouxe uma fórmula muito legal pra esse tipo de jogo aqui. Cara, esse daqui pra mim é um dos melhores jogos, que assim, se eu pegar, qual o jogo que você mais se divertiu jogando esse ano? Granblue Fantasy Relink. Esse jogo me pegou muito de surpresa, né, porque eu confesso que eu joguei esse jogo sem saber muito dele. Eu sabia que era um RPG lá, blá blá blá, JRPG, né, falei, beleza, sabia que era do jogo de luta e tal, eu falei, vou jogar. Joguei, a história era bacana, o combate bacana, tinha personagens ali, só que o late game desse jogo, ele me pegou. Ele é um late game meio Monster Hunter, mas com Genshin, porque você tem tanto personagem ali, só que todos os personagens você pega no jogo, você não paga por nada. Então, putz, você tá jogando horas com aquele personagem, fala, pô, agora eu vou pegar um personagem que eu nunca usei aqui, acho que são mais de 15. Aí você pegava o personagem ali, tinha uma mecânica totalmente nova, habilidades novas. Então eu fiquei vidrado nesse jogo, porque o pós-game desse jogo é farm, é você ficar farmando e evoluindo seu bonequinho. Vamos mostrar antes, você vai pegando ingredientes, né, coisas pra se craftar armas melhores, evoluindo o personagem, etc. É um grindão, você vai lutar muito boss repetido e vai ficando mais difícil. Mas a forma que ele fez isso, eu acho que de evoluir e da quantidade de personagens legais que tem esse jogo, eu fiquei por muito tempo viciado nele. Eu só parei porque eu tinha que jogar outra coisa mesmo. E vira e mexe eu paro pra pensar e falo, cara, eu acho que vou voltar a jogar um pouquinho de Granblue, porque ele foi muito bom. Então assim, dos jogos que me deixou nesse nível vício assim, eu acho que o Granblue foi o maior desse ano. É, né, um efeito meio Diablo ali, quando você começa e você engata no negócio, né, você não quer parar. Esse é o pós-game dele, né. Então eu achei muito bom, muito bom. Então acho que ele obviamente merece estar aqui sendo falado. No Rest for the Wicked, outro jogo que não saiu ainda, né, é uma versão, eu não sei se é alfa, beta, enfim, né, Early Access, né. No Rest for the Wicked, um jogo muito bom, tem suas peculiaridades e um jogo muito, feito com muito carinho. Eu acho que esse é o que eu posso falar de No Rest for the Wicked. Ele é um jogo que tem uma câmera meio Diablo, tem alguns elementos meio Diablo nos itens, mas o combate, ele é mais cadenciado, mas ao mesmo tempo não chega a ser um Souls, né? Ele tem muitas peculiaridades. Os inimigos, quando eles falecem, eles não renascem imediatamente, e sim o tempo vai passando e o mapa vai mudando, respawnando, e o mapa é tudo feito à mão, então as coisas que mudam foram feitas à mãozinha ali, bonitinho. Esse jogo tem uma verticalidade impressionante que você não imagina, level design, interconexão, você tem a cidade grande lá que você pode comprar coisa, é muita coisa pra você fazer e descobrir. No Rest for the Wicked é um jogo que eu tô extremamente curioso sobre quando esse negócio vai sair, porque no Early Access, apesar que ele teve uns probleminhas de performance, no Early Access é um jogo extremamente promissor, né, podendo pra mim ganhar GOTs aí. Tudo bem que se sair junto com o GTA é difícil, mas eu acho que é um jogo que pode ser um candidato a GOT aí no ano que ele sair, porque ele tem um baita de potencial e foi muito bom esse gamezinho aqui, cara, recomendo também. Bem, aqui vamos para o Hellblade 2 Senua's Sacrifice. Eu gostei desse jogo, ele foi um jogo que pra mim é um jogo pra você jogar também de uma forma descontraída, porque ele é bem curtinho, né, 4, 5 horas você termina, né, e é um jogo só pra você curtir aquele visual, aquela narrativa, a história dele, né, alguns puzzles. O combate ficou muito bom, os visuais ficaram muito bom, foi um jogo que caiu muito bem ali no momento que a gente tava recheado de jogos muito grandes pra mim, e eu tinha
Putz, eu tinha pegado uma sequência de jogos grandes, aí eu ainda inventei jogar um Unicorn Overlord ainda, que é grande pra caramba, um JRPG bem grande. E aí veio o Senua com a proposta, é um negocinho que você vai jogar aí, ó, uma tardezinha você termina. E foi isso, cara. Eu gostei dele, um jogo bem honesto ali, bem bacana, tá? E me divertiu bastante aí, do início ao fim. E também nós temos aqui o Stellar Blade, né? Não confundir com o Hellblade, eu confundo que tem um Blade no final, né? O Stellar Blade é outro jogo que também foi bem divertido de jogar. Ele não é um primor pra mim, mas ele foi bacana, assim. Eu gostei muito de jogar ele. Ele tem um combate muito fluido, ele tem uma exploração bacana em muitos momentos, né? Ele é um jogo completo. Acho que o foco maior dele realmente vai ser o combate. O combate ficou muito bom, foi com uma dificuldade ótima, né? Os visuais, etc. Eu, no geral, achei muito bacana o Stellar Blade. E também foi um daqueles jogos que eu peguei, joguei ali, brinquei, né? Foi legal, início ao fim, peguei, terminei, acabou, beleza. Foi uma experiência bacana. E é isso, né? Teve aquele início, meio e fim bem ali definidos também. E que eu terminei e eu curti pra chuchu. E nós temos o polêmico Dragon's Dogma 2. Mano, Dragon's Dogma 2, apesar de muitas coisas que a gente comentou, né, de alguns pontos que ficaram muito negativos pra muitas pessoas, ele ainda pra mim foi um dos jogos que eu mais gostei desse ano. Pô, Dragon's Dogma 2 foi muito bom, do início ao fim eu fiquei vidrado nessa bagaça, né, e foi um jogo fenomenal. Os combates ficaram muito legal, as classes ficaram muito legais, os inimigos ficaram muito legais, apesar da repetição mais pro final, né? Os cenários, a exploração desse jogo é muito legal quando você tá descobrindo as coisas novas ainda, né? Era muitas coisas, porque ele também não te dá onde tá tudo. Então, pô, você vai explorando e você fala, nossa, cheguei aqui, eu não sabia que tinha isso aqui, né? Aí você consegue chegar alguns caminhos, algumas áreas por outros caminhos, né? Você descobre coisas lá na frente que o seu amigo ali não descobriu. É um jogo que também tem muito esse senso de exploração, né? E no geral, eu acho que ele é um excelente RPG, um dos melhores RPGs desse ano, fácil, aí é Dragon's Dogma 2, e me impressionou muito, gosto bastante desse game, e foi ótimo esse ano aí, né, em relação a este Dragon's Dogma Prato. E por último, né, eu não posso deixar de falar ele, né, senão é uma ultraje, a DLC de Elden Ring, né, a DLC de Elden Ring, que ainda está fresca aqui, ainda estamos trazendo conteúdos dela, é óbvio que ela marca presença aqui, né? Porque é basicamente um outro jogo, né? Ele tem, se você pegar jogos aqui da lista, tipo Hellblade, acho que talvez o Stellar também, Powered, não sei, né? O Another Scrab, por exemplo, o Elden Ring é maior que esses jogos, né? Bem que o Another Scrab é indie, mas você for ver, ele é maior, ele tem mais tempo, dependendo do que você faça no Elden Ring. Então, basicamente um jogo, ele ficou muito bom, o mapa ficou muito denso, mantém a estrutura do ring, modifica algumas outras coisinhas, como umas dungeons, que agora elas são maiores, as dungeons opcionais, né, adicionou vários tipos de armas, etc. Comentários aqui que eu acho que muitos já estão cansados de saber o que é a DLC do Elden Ring, mas é maravilhoso, ele ficou muito bom. E pessoal, antes, só deixa eu dar uma menção honrosa, porque eu sei que já tem muita gente falando, cara, cadê Final Fantasy VII Rebirth, né? Então, o Final Fantasy VII Rebirth, ele saiu, no momento que eu tava terminando ele, né, na minha jogatina, saiu Rise of the Ronin, aí eu fui jogar Rise of the Ronin, aí saiu Dragon's Dogma, então eu tava terminando o Rise, aí eu terminei Rise, fui jogar Dragon's Dogma, e aí começou a sair uma série de jogos. Eu não terminei Final Fantasy VII Rebirth, eu joguei uns 60, talvez, 70% desse jogo, eu tô perto de terminar, só que ainda não voltei nele, então eu vou colocar ele como uma menção honrosa, porque esse 70% que eu joguei, pra mim, ele entra nessa lista, só que eu preciso terminar ele, né, mas vale deixar a menção pra ele aqui, porque é um dos maiores títulos desse ano, e pra mim também foi um dos jogos que eu mais gostei de jogar. Os minigames dele ficaram muito bons, os personagens, teve os probleminhas gráficos, no geral, mas tem muita coisa legal, né, os Queen's Blood, cara, o jogo de carta desse jogo é maravilhoso, então ele entra pra mim nesse top 10, mas eu tô deixando ele na menção honrosa, porque eu acho que não é justo por eu não ter terminado ainda. Aí basicamente é isso. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Um grande beijo, um grande abraço. Um beijo, até a próxima. Tchau, tchau.